produtos usados neste tutorial podem ser encontrados na Fabsbelly Boutique. Oi todo mundo! Hoje eu vim aqui para fazer um tutorial que é um azul esverdeado, muito bonito, inspirado nos mares de Santa Catarina. Então, sinceramente, eu amei essa maquiagem. Olha só. Vou estar usando a nossa paletinha de 120 cores da MAC. A minha é a opção B, assim, vocês já conhecem. E vou usar também a paletinha de 28 blushes, assim, lá da Fabsbelly Boutique, assim como a 120. E nos lábios, eu vou usar este gloss lindo da NYX, muito, muito fofo esse gloss, que é na cor cristal. Que ele é cheio de brilho, assim, ó. Muito bonito. E é isso. Se vocês quiserem aprender a fazer essa make aqui, continue assistindo o tutorial a seguir. Depois de aplicar o jumbo da NYX na cor Milk em toda a nossa pálpebra, espalhar bem, eu vou pegar este pincelzinho aqui, que é de pontinha afunilada, e vou usar este azul, este segundo, da paleta de 120 cores opção B. Vou pegar e aplicar no meu cantinho interno. Assim. Agora vamos vir com um pincelzinho de aplicação de sombra normal. E eu vou pegar essa. A paleta é assim. A gente usou primeiro essa. Agora a gente vai vir pra penúltima. Essa cor aqui. E eu vou aplicar ela bem no centro da minha pálpebra. Agora, eu vou pegar este pincel aqui, que ele é um pincel de esfumar, e vou pegar essa sombra aqui, este tom de verde, para fazer o meu côncavo. Agora eu vou voltar com um pincelzinho de pontinha funilada, assim, e vou vir com este azul. Pegar um pouquinho e marcar o meu côncavo. Bom, agora eu venho com o verde que a gente usou no cantinho pra fazer o nosso côncavo. Pego e aplico rente aos meus cílios inferiores. Assim. Vou reforçar os azuis, que eu usei a minha pálpebra. Assim. Agora eu vou iluminar. Vou pegar bem pouquinho desta sombra aqui, que ela tem um fundo dourado.
Agora eu venho com este lápis aqui da NYX, na cor Safir, que ele é um azul, e vou aplicar na minha linha d'água inferior, superior e delinear os meus cílios superiores. Assim, é muito lindo esse lápis, gente. Ele risca muito bem, com muita facilidade. É super pigmentado e a cor é belíssima. Agora eu vou vir com o delineador em gel e vou aplicar rente, bem rente os meus cílios superiores, não tapando o azul. Eu vou fazer uma linha super fininha para ficar os dois traços aparecendo. O nosso olho já está praticamente pronto. Vou lá aplicar minha máscara, meus cílios postiços e já volto. Pronto, já apliquei minha máscara, meus cílios. Agora vamos para a pele. Eu achei que essa make merecia uma pele mais bronzeada. Afinal, me inspirei na praia, no mar. Então até já passei uma base, um tom mais escuro que minha pele, só para deixar um pouco mais bronzeada. E agora vou pegar este bronzer aqui do Avon, com um pincel fofão de pó, e vou aplicar em toda a minha face como se fosse um pó. Vou iluminar com a sombra 19 da Ruby Rose. E agora eu vou aplicar o meu blush. Vou escolher um tom bem bonito. Vou usar um mais puxado pro coral. Tô usando este daqui. E nos lábios, como já tá uma maquiagem super ornamentada, com os olhos bem bonitos, uma pele bronzeada, eu vou só aplicar um gloss com brilhinho. Meninas, a nossa maquiagem está pronta. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixem de comentar, valer e se inscrever. Um grande beijo e até o próximo vídeo.